Olá, meus queridos irmãos, que a paz do Senhor Jesus repouse sobre cada um de vocês e sobre a sua família também. Amém? Eu sou o pastor Antônio Júnior e eu estou aqui para compartilhar mais um pouco da palavra de Deus, esta mensagem que vai transformar a sua vida hoje. Não importa a maneira que você chegou, Deus vai falar com você. Deus vai arrancar do seu coração esse vazio, esse aperto que muitas vezes você não sabe de onde vem. Essa tristeza que vem na sua alma, Jesus vai dar um basta nisso hoje, amém? Eu vou te mostrar o caminho das pedras, como você faz para ser saciado, para que de uma vez por todas você perca essa sede pelo pecado, pelas coisas deste mundo, e você comece a beber diretamente da fonte da vida eterna que vem de Jesus, amém? E eu vou te mostrar também que não é necessário que você seja religioso, que você frequente uma igreja, não é necessário que você tenha uma vida assim, ó, exemplar, não é necessário. Jesus, ele veio primeiramente para nos salvar, para nos resgatar. E aí quem faz a transformação é o Espírito Santo. Através de um relacionamento que você vai tendo com Deus, o Espírito Santo vai transformando a sua vida, o seu caráter, te transformando a imagem de Jesus. Amém? Ou seja, você que antes era uma pessoa muito estressada, uma pessoa sempre de mal com a vida, agora você, à medida em que caminha com Cristo, você será uma pessoa transformada. As pessoas vão perceber a mudança. Você será uma pessoa mais calma, uma pessoa que tem domínio próprio, uma pessoa que tem amor no coração e não a maldade. Tudo isso é o Espírito Santo que faz. Amém? Então eu quero trazer um ensinamento muito simples aqui hoje e eu quero orar por você no final. Eu sinto que Deus vai curar pessoas hoje, fisicamente, mas também emocionalmente. Eu sei aqui que tem mulheres que se sentem abandonadas na área sentimental e essa mensagem é específica para você hoje também, tá certo? Então, antes de começar, eu quero agradecer a todos vocês que têm compartilhado. Olha, se eu pudesse, eu ia ir na sua casa te dar um abraço, porque graças a você, o reino de Deus está crescendo, pessoas estão sendo salvas. E eu não me importo se você não for na minha igreja, se você não frequentar a minha igreja, mas se você começar a buscar um relacionamento com Jesus, se você frequentar uma outra igreja que seja, não importa. O mais importante é a sua vida com Deus. Amém? Esse é o mais importante. Jesus disse em João capítulo 15 que ele é a videira e nós somos os ramos. Se o ramo estiver ligado na videira, se o ramo estiver fazendo parte da videira que é Jesus, ele vai dar muitos frutos. E esse é o propósito de Deus. Irmãos, tem pessoas que ficam esperando a vida inteira uma oportunidade do pastor para chamar para cantar, para pregar. E aí a pessoa não recebe nada, ela se sente mal. Irmãos, Jesus disse que os campos estão prontos para colheita. Existem muitas pessoas que podem ser alcançadas através de pessoas como você. E talvez você pense assim: ah, pastor, mas eu tenho tanto defeito. Pastor, eu tenho tantas coisas para resolver ainda. Como é que eu vou falar de Deus para alguém? Até mesmo aquela pessoa que às vezes me conhece, ela vai querer jogar na minha cara coisas que eu fiz de errado lá atrás. Irmãos, não importa o que as pessoas pensem, fale de Jesus, fale das suas experiências, amém? Eu sei que você tem muita coisa para contar, mas principalmente fale da mudança que Jesus está fazendo na sua vida, tá bom? Eu quero contar aqui a história de uma mulher que teve a vida transformada. Mas antes, eu peço que você se inscreva no meu canal, é muito rápido, vamos lá. Só você clicar aqui, ó, nesse botão inscrever-se, está aqui embaixo. Do lado vai aparecer um sininho. É importante sim, viu, irmãos, que vocês cliquem no sininho e selecione a opção todas, porque só assim vocês vão receber no seu celular o próximo vídeo que eu colocar, tá ok? E não se esqueça também, se você gostar, no final, deixa aqui o gostei. Isso ajuda o YouTube a entender que esse conteúdo é relevante para toda a família. Ele vai recomendar para mais pessoas. Glória a Deus. Irmãos, eu quero ler com vocês aqui o Evangelho de João, capítulo 4, a partir do versículo 10. Aqui começa um diálogo muito interessante entre Jesus e uma mulher. O interessante, irmãos, é que na época de Jesus, a mulher não tinha muito valor. Aliás, no todo Antigo Testamento, a mulher não era valorizada, mas Jesus veio para quebrar isso. Jesus valorizava as mulheres, ele não era machista,
Jesus, ele tinha um coração que se compadecia de qualquer pessoa que fosse, ainda que ela fosse de um povo inimigo dos judeus. Porque Jesus era judeu, mas essa mulher aqui era samaritana. E na época, os judeus e samaritanos, eles viviam em rixa. Eles não combinavam, eles não gostavam um do outro. Mas então Jesus, a Bíblia diz uma coisa interessante aqui, ó. Ela diz que ele estava saindo da Judeia e indo para a Galiléia, mas era necessário que ele passasse pela cidade de Samaria. Por que que era necessário? Porque ele iria ter um encontro com essa mulher. Irmãos, Deus, ele pode mudar qualquer circunstância para que ele te encontre. Deus, ele pode mover todas as peças para que você hoje esteja aqui me ouvindo. Eu sei que tem pessoas aqui que chegaram aqui hoje pela primeira vez e elas vêm de uma vida toda bagunçada, desestruturada. Eu quero te convidar, vem caminhar com a gente. Aqui você vai encontrar uma família na fé, amém? De pessoas falhas e pecadoras como você, mas que encontraram em Jesus a saída, a solução para os seus problemas e principalmente a vida eterna, amém? Então aqui está dizendo que Jesus se encontrou com essa mulher. Quando ele viu ela, na mesma hora ele pediu um copo de água. E na hora a mulher se assustou, ela falou: como que você, sendo judeu, homem, vem conversar comigo? Mas aí então ele dá uma resposta, no versículo 10. Jesus respondeu à mulher: se você conhecesse o dom de Deus e quem é que está te pedindo água, você lhe teria pedido água e teria recebido água viva. Amém? Então Jesus começou a falar com a mulher de uma maneira espiritual. Ele falou: olha, se você soubesse quem eu sou, você iria me pedir água e eu lhe daria água viva. Só que a mulher não entendeu. Ela não foi para esse âmbito espiritual. Ela continuou no âmbito físico. E ela disse: mas o Senhor não tem com que tirar água e o poço é muito fundo. Onde você vai conseguir essa água viva? E olha qual foi a resposta de Jesus no versículo 13, irmãos. Jesus respondeu: quem beber desta água terá sede outra vez, mas quem beber da água que eu lhe der nunca mais terá sede. Ao contrário, a água que eu lhe der se tornará nele uma fonte de água a jorrar para a vida eterna. Amém? Então aqui Jesus estava falando para a mulher: olha, se eu beber dessa água, se você beber, essa água vai acabar, você vai ter sede daqui a pouco. Assim como acontece com o nosso corpo, não é assim? Nós sentimos a necessidade do pecado. Nós praticamos muitas vezes um pecado da carne. Logo, a gente sente vontade de fazer de novo. Irmãos, o pecado nos escraviza. Da mesma forma, nós muitas vezes, nós temos um hábito ruim, nós fazemos algo de errado, mas aquilo nunca acaba. Por quê? Nós continuamos escravos do pecado. Mas Jesus está dizendo: olha, se eu der uma água, essa água vai preencher o seu coração e você nunca mais vai ter sede por nenhuma outra coisa, por nenhum outro relacionamento para te preencher, por nenhum outro vício, nada vai te saciar a não ser a minha presença. E a mulher então falou: Senhor, então me dê dessa água para que eu não tenha mais sede e para que eu não tenha que ficar buscando água aqui no poço toda vez. E aí então, irmãos, Jesus, ele vai no ponto, ele vai no alvo. E ele disse para a mulher: então faz o seguinte, chama o seu marido e volte aqui. Naquela hora, irmãos, a mulher disse: Senhor, mas eu não tenho marido. E Jesus disse: você disse a verdade, porque realmente você está morando com um homem que não é o seu marido e você já teve 5 maridos antes. Irmãos, essa mulher já tinha passado por 5 divórcios. Olha a situação que estava o coração dela. Aqui Jesus estava falando com a alma dela. Ele estava dizendo: olha, mulher, você tem uma sede que nunca se sacia. E a sua sede é ficar se envolvendo com homens, tendo relacionamento com pessoas que nunca vão te valorizar de verdade. E naquele momento Jesus estava dizendo: olha, chama o seu marido, justamente porque ele queria que a mulher enxergasse aonde estava a maior carência dela. E eu quero te perguntar aqui: qual é a sua maior carência? É na área física? É na área emocional? Talvez você não recebeu o amor dos seus pais. Talvez você nunca recebeu o amor de alguém e agora você fica procurando o amor até mesmo pelo lado sexual. Tem pessoas assim, não é? Nós vemos o exemplo na vida de Sansão, que era um homem de Deus, mas ele só conhecia o amor pelo lado sexual. Quantas pessoas caíram nessa cilada? O próprio rei Davi, ele acabou se deitando com uma mulher que era casada. Então, irmãos, nós precisamos deixar que Jesus preencha
o nosso coração. Amém? Tem pessoas que vão para a bebida, a pessoa conhece a palavra, ou talvez a pessoa vai para o cigarro, para as drogas. Tem pessoas que nunca se saciam e somente Jesus pode tirar esse anseio pelas coisas passageiras do pecado e dessa terra. Amém? Então eu quero falar com você uma coisa aqui. Não importa a maneira que você está, o importante é se você está com Jesus, é se você tem buscado Ele cada dia. Ele vai te fortalecer, Ele vai te libertar a cada dia. Amém? E o interessante é que quando a mulher ela ouviu falar de Jesus, que realmente ela já tinha tido 5 maridos, na hora ela falou: Senhor, eu vejo que Tu és um profeta. E Jesus então mostrou para ela: olha, eu sou muito mais do que o profeta. Creia em mim, porque eu sou o Messias, eu sou o Salvador, o enviado por Deus. E aí então a Bíblia diz, irmãos, que naquela hora os discípulos que tinham ido buscar comida na cidade, eles chegaram até Jesus e eles nem caíram a ficha, eles nem sabiam do que Jesus estava falando com a mulher. E então a Bíblia diz que naquela hora a mulher deixou ali os baldes de água e ela foi correndo na cidade de Samaria contar para todo mundo que ela tinha encontrado o Messias, o Salvador do mundo. Irmãos, naquela hora os discípulos chegaram para Jesus: Jesus, você não vai comer? Nós viemos trazer comida lá da cidade. E Jesus falou: eu já estou preenchido, eu já estou saciado, porque a minha comida é fazer a vontade do meu Pai. Irmãos, Jesus tinha encontrado um tipo de comida, algo que alimentava o seu espírito, que nada neste mundo alimenta mais. Eu já passei por isso, eu tenho passado por isso todo dia. Quando eu busco trazer um alimento para vocês, eu também me sinto saciado, alimentado. Amém? Quando você fala de Deus para as pessoas, você também está se saciando, você está se preenchendo, você está alimentando a sua alma com a palavra. E então, a Bíblia diz que essa mulher foi e contou para todas as pessoas. E muitos vieram ao encontro de Jesus para saber mais sobre Ele. E aqui, ó, continuando, eu vou ler para você. No versículo 39, muitos samaritanos daquela cidade creram em Jesus por causa do testemunho daquela mulher, quando ela disse: Ele me revelou tudo o que eu tenho feito. E assim as pessoas se aproximaram de Jesus e insistiram para que Ele ficasse com eles. E Jesus ficou com os samaritanos por mais 2 dias. E eles disseram à mulher: Mulher, agora nós cremos, não somente porque você disse, porque nós mesmos ouvimos e sabemos que este é realmente o Salvador do mundo. Glórias a Deus. Olha que lindo, irmãos, que história maravilhosa. Aqui nos mostra o seguinte: aquela mulher, cheia de pecados, cheia de falhas, não era talvez uma mulher religiosa, mas aquela mulher, ela foi a primeira evangelista do Novo Testamento. Aquela mulher começou a anunciar de Jesus para todas as pessoas. E o que é interessante é que ela conseguiu convencer as pessoas. Sabe por quê? Porque tudo que ela falou para os outros era verdadeiro, veio direto do seu coração. Irmãos, Jesus disse: vão por todo mundo e pregue o evangelho a toda criatura. Só que Jesus, ele não mandou a gente pregar o evangelho sem primeiro esse evangelho nos transformar. Glória a Deus. Irmãos, o evangelho tem que fazer mudança aqui primeiro. Do que adianta a gente ficar falando de Deus para as pessoas se nós mesmos nunca experimentamos o amor e o poder de Deus? Só que naquele caso, a mulher, ela bebeu da fonte. Ela bebeu da água que jorra para a vida eterna, que é Jesus. E por causa disso, ela contagiou as outras pessoas. Louvado seja Deus. Irmãos, aqui eu venho falando de Deus para as pessoas e são milhares e milhares todos os dias. Por que isso acontece? Porque tudo que eu estou falando não é para manipular ninguém. Não, eu estou falando aqui somente aquilo que eu tenho visto, aquilo que eu tenho ouvido, aquilo que eu tenho experimentado. E isso é o mais importante. Eu sei que eu estou falando aqui para muitas pessoas que a partir de hoje vão começar a falar de Jesus para os outros, porque Jesus vai te tocar durante a oração. Amém? Nós já vamos fazer a oração agora, mas eu creio que hoje é o dia da mudança. O Espírito Santo já está queimando aqui no meu coração. Eu quero poder orar e interceder pela sua vida, crendo que hoje vai ser um dia diferente. Amém? Hoje você vai sair daqui renovado espiritualmente. Do que adianta você apenas ouvir falar de Jesus? Você tem que experimentar por si próprio. Eu costumo dizer que o maior milagre não é aquele que acontece com as outras pessoas, por maior que seja. O maior milagre
é aquele que acontece com você. Você que está aí no fundo do poço, talvez você é uma adolescente que ficou grávida fora do casamento, você talvez até já pensou em abortar, ou talvez você está pensando em acabar com a sua vida. Não importa a maneira que você está aqui agora, Jesus vai mudar a situação do seu coração, amém? Jesus, ele quer ser o seu amigo fiel e verdadeiro. Ele nunca vai te decepcionar. Basta que você abra o seu coração para ele, entregue-se a ele, arrependa dos seus pecados, amém? Glória a Deus. Eu creio que essa mensagem, ela falou ao seu coração. Agora, eu vou derramar aqui o óleo da unção para que a gente possa orar. Louvado, engrandecido seja Deus. Irmãos, aqui tem muito óleo. Aqui tem muito óleo na minha mão. E Deus falou comigo há um tempo atrás que eu deveria começar a orar com óleo. E Ele disse, muito óleo vai ser derramado sobre as pessoas. Faça isso, meu filho. Derrama do óleo da unção, porque a Bíblia diz, irmãos, que o óleo da unção despedaça todo jugo. Os discípulos de Jesus, lá em Marcos capítulo 6, eles ungiam os enfermos e eles eram curados. Eles oravam pelas pessoas endemoniadas e espíritos imundos saíam das pessoas. Da mesma forma, a Bíblia diz em Tiago 5, que quando houver alguém doente, chame os anciãos da igreja e eles ungirão com óleo e as pessoas serão curadas. Aleluia. Então agora eu quero orar por você e eu vou estender as mãos aqui e você vai ter um ato profético, um ato de fé. Se você puder, você vai também colocar a sua mão sobre o celular. Você vai orar junto comigo e nós vamos crer aqui que a unção vai despedaçar todo mal, todo jugo. Tudo aquilo que hoje tem te afligido vai ficar para trás, vai cair por terra, amém? E vai ser um novo tempo na sua vida. Mas para isso você tem que abrir o seu coração, porque a Bíblia diz que a fé vai curar o enfermo. Deus vai operar através da sua fé. Glória a Deus. Vamos orar, fecha os seus olhos e nós vamos levantar um clamor agora. Glória a Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, nós colocamos diante de Ti, Pai, a nossa vida neste momento. Oh, meu Deus, este é um momento sagrado, o momento em que nós separamos esses minutos, Pai, para buscarmos a Tua face. Senhor, nós Te agradecemos primeiramente pelo dom da vida. Obrigado pela nossa vida, pelo ar que respiramos. Obrigado porque se nós estamos vivos hoje, meu Pai, é porque o sangue de Jesus ainda escorre naquela cruz. O sangue do Cordeiro nos purifica de todo pecado, ele nos livra da condenação. E é no sangue do Cordeiro que nós tomamos posse neste dia, crendo no perdão, na cura e na salvação eterna. Ó Senhor, meu Deus e meu Pai, eu oro em favor neste momento deste homem e desta mulher. Pai, neste momento toda aflição está caindo por terra. Eu repreendo agora toda a obra do diabo contra a vida deste homem e desta mulher. Eu repreendo agora toda aflição na alma, toda dor na alma, toda dor, Senhor, toda angústia, meu Pai, está sendo repreendido agora em nome de Jesus. Oh, meu Deus e meu Pai, está sendo cancelado agora todo plano do maligno, todo espírito imundo, saia desta vida agora. Em nome de Jesus, todo demônio que tem se alojado neste corpo, eu te repreendo em nome de Jesus, bata em retirada, Satanás. Você não tem parte com essa pessoa pertence ao Senhor Jesus. Oh, meu Deus e meu Pai, eu te peço agora, reveste essa pessoa com teu poder, com a unção que o Senhor derramou naquela cruz, através do seu Filho Jesus. Pai, eu creio que hoje o Teu Espírito Santo está trazendo um renovo espiritual. Ó, Jesus, o Senhor mesmo disse que quem beber da sua água nunca mais terá sede. E nesse momento nós estamos bebendo pela fé da água viva que vem curar o nosso coração. Ó, meu Deus e meu Pai, nós precisamos de Ti, Senhor. Nós precisamos do Teu afago, do Teu cuidado, do Teu carinho. Senhor, nós precisamos, Pai, sentir este amor que o mundo não pode oferecer. Quantas mulheres agora, Pai, se sentindo abandonadas, passando por crises no casamento, pensando em divórcio. Senhor Jesus, preenche esse coração. Muitas vezes é um coração ferido,
que começa a ferir as outras pessoas sem perceber. Pai, venha, Senhor, curar essa pessoa agora, Deus. Tira essas feridas da alma, a falta de perdão, a falta de propósito. Jesus, venha preencher cada alma neste momento. Essa pessoa que às vezes não tem uma religião, não importa, o Senhor está chamando todos ao arrependimento. Pai, eu oro também por este homem que agora se sente tão sozinho, Pai, abandonado, o homem que não teve o amor dos pais, da esposa, o homem que muitas vezes se sente na obrigação de trazer o sustento para casa, mas não consegue muitas vezes prosperar. Jesus, muda a sorte deste homem, muda a história, meu Pai, dessas pessoas, esse adolescente que muitas vezes fica com a mente vazia, muitas vezes é tendencioso a praticar o pecado, anda com más amizades. Senhor Jesus, liberta esses homens e mulheres das drogas, pessoas que estão agora aprisionados nos vícios, nos hábitos ruins. Liberta-nos, Jesus, liberta-nos pelo teu poder. Nós não estamos aqui brincando, nós não estamos aqui falando de uma fantasia, não. Nós estamos falando de algo que é real. O Senhor Jesus é verdadeiro, é o único caminho, a verdade e a vida. E todo aquele que o busca, Senhor, todo aquele que te busca, encontra e é transformado. Por isso, Senhor, eu oro também por esses cristãos que estão nas igrejas, mas muitas vezes se sentem tão sozinhos, muitas vezes se sentem tão frios espiritualmente. Tem misericórdia, Senhor. Preenche o nosso coração, sacia a nossa alma com esta água viva, Senhor, que vem do teu trono. E hoje, Pai, nós tomamos posse pela fé da cura e da libertação. Senhor, com as mãos estendidas, eu oro pelos enfermos neste momento. Jesus, cura completamente. Cura, Senhor, desde a pessoa que tem câncer, desde a pessoa que tem um tumor maligno, a pessoa que está com dor de cabeça. Cura todos, Jesus, pelo poder do teu nome. O teu nome está acima de todo nome, está acima de qualquer doença, porque a tua palavra diz que lá na cruz o Senhor derramou o teu sangue e carregou sobre si as nossas dores, as nossas enfermidades. E é em teu nome, Jesus, que eu ministro a paz do Senhor sobre esses lares, que todo mal, todo impedimento do diabo para que essa pessoa desista de continuar ouvindo as orações, caia por terra. Essa pessoa vai continuar ouvindo, sim, todas as orações que eu trouxer aqui, para a honra e glória do teu nome, Senhor, e o mal não vai impedir. Em nome de Jesus, que nós oramos, nós consagramos a nossa vida e nós te agradecemos. Glória a Deus. Em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Aleluia. Oi, eu posso te fazer uma pergunta? Você sente que a ansiedade está tirando a sua paz porque a sua cabeça não para de pensar em tanta coisa ao mesmo tempo? Você fica frustrado por tentar fazer coisas simples do dia a dia, mas quase nunca consegue? Eu sei os males que a ansiedade pode causar na sua vida. Medo do futuro, problemas na família, falta de dinheiro, relacionamentos que não dão certo e tantas outras coisas que te deixam desanimado, e isso acaba enfraquecendo a sua fé. E tudo isso está acontecendo com você por um simples motivo. A ansiedade está te bombardeando com tantas vozes que você acaba perdendo a capacidade de ouvir a voz mais importante, a de Deus. Eu já passei por essa situação e eu sei exatamente como é. A gente não consegue viver uma vida de paz, harmonia e prosperidade. Nós até tentamos ficar mais calmos, mas parece que sempre tem algo que não nos deixa quebrar esse ciclo. Então nós não conseguimos orar direito, perdemos a paciência e as coisas vão se agravando cada vez mais. Mas deixa eu te contar uma coisa. Milhares de pessoas já estão fazendo parte de um movimento que eu criei chamado Sem Ansiedade. E elas estão conseguindo, pela graça de Deus, crescer espiritualmente, melhorar os seus relacionamentos e agora suas vidas têm sido muito mais felizes. Eu sei como é acordar todos os dias sentindo aquela dor no peito, pensamento acelerado e, o pior, sem saber como se livrar disso. Houve um tempo que eu estava passando por tantas lutas e que, por mais que eu tivesse fé, eu não conseguia descansar e nem dormir direito. Eu sabia que tinha que orar, eu tinha que confiar em Deus, mas eu simplesmente não estava conseguindo. E aí eu me sentia mais culpado ainda. Até que finalmente eu aprendi uma maneira de viver em paz e crescer na caminhada com Deus. E depois que eu consegui fazer isso, a minha vida mudou da água para o vinho.
E a transformação foi tão grande que hoje eu ajudo milhares de pessoas a ter uma vida abençoada. Por isso eu quero que você faça agora um compromisso com você mesmo e com Deus de que você vai seguir tudo que eu te falar aqui, tá bom? A primeira coisa que você precisa saber é que essa luta contra a ansiedade é uma parceria entre você e Deus. Ele está pronto para te fortalecer, ele nunca vai te acusar por você estar se sentindo assim. E a segunda coisa é que tem um caminho na Bíblia que não vai só te ajudar a vencer a ansiedade, mas vai te mostrar como encontrar a verdadeira paz. Isso está ao seu alcance, basta você aprender com Deus de um jeito simples e prático. Irmãos, muitas vezes nós achamos que a solução está fora de nós, mas a verdade é que Deus já nos deu todas as ferramentas para vencermos essa batalha. E quando você aprende a ouvir a voz dele acima de todas as outras, você então começa a sentir uma paz que você nunca tinha sentido antes. Eu sei que você já tentou de tudo e até parece que você não vai se livrar desse mal. Mas talvez você ainda não tenha feito do jeito que Deus quer te ensinar, de uma forma prática. Por isso eu vou te mostrar no meu livro Sem Ansiedade, um passo a passo para você finalmente vencer esse mal, tá bom? Se funcionou para mim, pode ter certeza vai funcionar para você também. Amém? Chega de viver dominado por esse medo constante, achando que você nunca vai realizar os seus sonhos ou viver em paz. Agora é a hora de você tomar essa decisão. Eu estou disponibilizando o meu livro Sem Ansiedade no formato digital para você acessar onde você estiver, no seu celular ou computador. E tudo isso por um valor muito acessível e você também estará contribuindo para que o nosso ministério alcance ainda mais pessoas com a mensagem do Evangelho, ok? É só você acessar o site www.semansiedade.com.br que está aparecendo aqui na tela ou clicar no link que está aqui embaixo no primeiro comentário fixado. É muito rápido, seguro e você receberá na mesma hora, aí no seu e-mail, o meu livro digital para você começar a sua transformação ainda hoje. Amém? Então clica no link que está aqui embaixo do vídeo. Que Deus te abençoe poderosamente. Um grande abraço.